O projeto de extensão, intitulado Descomplica TCC, Normas, Estratégias e Dicas para a Elaboração de Trabalhos de Conclusão de Curso, é vinculado ao Centro de Ciências Sociais Aplicadas, área temática Educação e linha de extensão para os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, Educação de Qualidade. Objetivo orientar, a partir de lives, oficinas teórico-práticas, a comunidade acadêmica de instituições de ensino quanto ao planejamento, estrutura, escrita científica e normalização, baseado nas normas da ABNT referente a trabalhos de conclusão de curso. Sou Febrânia Fernandes Vieira Braga, bolsista, discente do quarto período do curso de Biblioteconomia da Universidade Federal da Paraíba. O projeto é coordenado pela professora doutora Alzira Carla Araújo da Silva, do Departamento de Ciência da Informação da UFPB, e conta com uma equipe de 23 membros, sendo 12 colaboradores e 11 discentes, das áreas de Biblioteconomia, Arquivologia, Direito, Enfermagem, Letras e Pedagogia, destacando o perfil multidisciplinar do projeto. As instituições de ensino contempladas foram as Faculdades Nova Esperança, SENFACENE e FAMENE, a Universidade Federal da Paraíba e outras unidades de ensino que convidaram a equipe para ministrar lives e oficinas a exemplo do Uniesp e da Universidade Federal do Cariri. Diante da necessidade de adaptação ao cenário pandêmico e de distanciamento social atual, o Descomplica TCC passou a realizar suas atividades por meio remoto, utilizando as tecnologias e plataformas digitais, como Skype, Hangout, Google Meet, WhatsApp, e-mail, Instagram, IGTV, Facebook, YouTube, site, Drive e LinkedIn, para reuniões, diálogos com as instituições, realização de lives e oficinas e compartilhamento de conteúdo para o público-alvo. Como atividades, foi desenvolvida a ação Descomplica TCC em sua casa, que consistiu em 15 lives, realizadas todas as quintas-feiras às 19 horas, de maio a agosto de 2020, no Instagram @descomplica_tcc_ufpb e no YouTube, versando sobre temas como projeto de pesquisa, monografia, artigo científico, normalização, escrita científica, entre outros. Foi publicado nessas mídias o quadro Top 10, com as melhores dicas das lives em formato de texto e vídeo. O Você Sabia, com dicas descomplicadas das normas da ABNT para trabalhos acadêmicos, e o Momento ABNT, com dicas sobre a estrutura dos tipos de trabalhos acadêmicos. O Descomplicast, podcast do projeto, está sendo produzido com início previsto para outubro, com um novo formato de mídia, ampliando o alcance do público. A metodologia do projeto contemplou a exposição do conteúdo em forma de lives e oficinas remotas, com o emprego de metodologias ativas, com o uso de vídeos, dinâmicas, exercícios, quiz, questionários de feedback e plantão de dúvidas por meio de redes sociais. As oficinas ocorreram pelas plataformas Google Meet e Google Classroom. Os conteúdos podem ser acessados e baixados nas redes sociais do projeto: Instagram, YouTube, Facebook, site e Linktree. Essa dinâmica favoreceu a interação com o público que ocorreu durante as lives e oficinas por meio de chat ao vivo, nos comentários das postagens nas redes sociais e por envio de elogios e dúvidas no direct do Instagram. As ações do Descomplica TCC levaram à publicação de notícias no âmbito das mídias da UFPB e também na mídia televisiva como G1 Paraíba, JPB1 e TV Tambaú, registrando mais de 3.820 seguidores no Instagram e um aumento de mais de 1.600 seguidores em 6 meses. No YouTube, somaram-se mais de 1.800 visualizações até outubro de 2020 e contabilizou-se mais de 340 inscritos no canal. Registra-se que as ações desenvolvidas pelo Descomplica TCC alcançaram um grande público, demonstrando o interesse da comunidade e a relevância em compartilhar conhecimento científico com linguagem em formato descomplicado sobre as temáticas que envolvem a elaboração de trabalhos acadêmicos e as normas da ABNT. A utilização das mídias e plataformas digitais aproximou e otimizou a produção e divulgação de conhecimento científico. O uso das redes sociais possibilitou o compartilhamento de conteúdo sobre normalização e assuntos correlatos. Com isso, a equipe compreendeu as nuances do planejamento à execução de ações de extensão universitária, pensando sempre na necessidade, formato e linguagem mais acessível para a sociedade, e passou a enxergar a sua prática profissional mais social, humana e próxima da comunidade. As lives, oficinas remotas, dicas nas redes sociais e podcasts possibilitaram à equipe ampliar sua metodologia, visualizando novas formas de ensinar e aprender em formatos cada vez mais dinâmicos e descomplicados. Afinal, Descomplica TCC, complicar para quê?
Olá, me chamo Luana, sou discente do curso de graduação em odontologia e bolsista do projeto de extensão, Programa de Apoio às Ciências e Biologia no Ensino Fundamental, Médio e Técnico da Rede Pública, o PAECBio. Esse projeto é desenvolvido no Departamento de Morfologia do Centro de Ciências da Saúde da Universidade Federal da Paraíba, sob a coordenação da professora Eliane Marques Duarte de Souza. É consenso a necessidade de aprimoramento do ensino básico em nosso país. Os resultados divulgados pelo Enem nas áreas de ciência vêm declinando a cada ano, relevando que o ensino na educação básica, em especial nas escolas públicas, necessita melhorar. Nesse sentido, uma equipe do Departamento de Morfologia idealizou e concebeu o projeto PAECBio, visando promover o apoio pedagógico nas áreas de ciências e biologia para os alunos de ensino básico da rede pública, pioneiro na área da extensão no departamento desde 1993. Vem se consolidando como uma relevante ferramenta pedagógica. As atividades e o material didático utilizado nas ações de extensão do projeto são disponibilizados pelo Departamento de Morfologia. O público-alvo é composto pela comunidade estudantil, oriunda de ensino básico e técnico. No mês de abril, considerando os desafios impostos pela pandemia do novo coronavírus, a equipe docente realizou um treinamento planejando e elaborando estratégias metodológicas que visassem a continuidade das ações do projeto de modo remoto. A equipe docente foi orientada a elaborar materiais didáticos para postagem no Instagram, gravações de videoaulas para divulgação em canal do projeto no YouTube e, posteriormente, a apresentação de aulas síncronas e assíncronas para alunos de escola pública na plataforma digital Google Meet. Para a realização e execução dessas estratégias metodológicas, foi realizada uma oficina do Canva para habilitar e treinar os discentes na preparação do material didático. Foram realizados encontros semanais de modo virtual para orientação da equipe. Essas estratégias visaram viabilizar a continuidade das ações do projeto, que na sua essência eram desenvolvidas de forma presencial, onde os alunos das escolas visitavam os laboratórios e recebiam informações teórico-práticas sobre os vários sistemas do corpo humano. Como resultados, verificou-se que foram compartilhadas no perfil do Instagram do PAECBio 48 publicações, totalizando 198 posts, incluindo vídeo de apresentação do projeto, postagens sobre a Covid-19, exames para detecção do coronavírus, o teste sorológico e o teste PCR. Publicações de conteúdo sobre os sistemas do corpo humano, como sistema respiratório, circulatório, linfático, digestório, reprodutor feminino, com enfoque na prevenção do câncer de mama, e reprodutor masculino, com enfoque na prevenção do câncer de próstata. Ainda serão realizadas 36 publicações sobre os demais sistemas do corpo humano e estão agendadas aulas síncronas e assíncronas para os alunos da rede pública. Diante do cenário atual, ressaltamos a capacidade de equipes integrantes de um projeto de extensão, cujas atividades são essencialmente presenciais, como o PAECBio, de se reinventar, adotando recursos metodológicos distintos de suas práticas habituais para dar continuidade às atividades de apoio pedagógico ao seu público-alvo, através da divulgação de conteúdos educativos de modo remoto. Destarte, a equipe discente revelou capacidade de adaptação e renovação diante dos desafios impostos pela pandemia, ressaltando a relevância da extensão na formação acadêmico-profissional e cidadã do futuro egresso, bem como demonstrou que existem outras modalidades de se fazer a extensão. As ações elaboradas pelo projeto vêm contribuindo para complementar o aprendizado nas áreas de ciências e biologia de modo remoto. Por fim, convidamos a todos que têm interesse em consolidar o aprendizado nessas áreas do conhecimento a nos seguir nas redes sociais, no perfil do Instagram, @paecbio.
Olá pessoal, o título do nosso projeto é Assessoria de Extensão do CCSA, Centro de Ensino, Centro de Ciências Sociais Aplicadas, área temática Educação. Objetivo: assessorar as atividades de extensão do CCSA da UFPB, considerando os seguintes objetivos específicos: desenvolvimento das atividades administrativas, respeitando os editais FLUEX, PROBEX e UFPB no seu município, estabelecer estratégias de divulgação das ações da Pró-Reitoria de Extensão e assuntos comunitários, a PRAC, no CCSA, auxiliar na divulgação das ações dos projetos do centro, colaborar com a integração dos projetos de extensão, participar e colaborar com o Prenex e o Enex. Falando um pouco sobre mim, me chamo Hélio Costa, sou bolsista da assessoria de extensão do CCSA e tenho como função desenvolver as atividades administrativas, criação e manutenção do material para ser divulgado nas redes sociais e no blog. Diante da quantidade de proponentes de projetos de extensão aos editais da PRAC e projetos em execução relativos ao CCSA, tenho como função ler e compreender os editais FLUEX, PROBEX e UFPB no seu município, desenvolver tutoriais para facilitar a compreensão dos mesmos, desenvolver o conteúdo informativo a ser divulgado nas redes sociais do projeto, que são o Instagram, o Facebook, o Twitter e o blog. Produzir a newsletter bimestral para divulgação das ações de extensão e, por fim, criar estratégias de divulgação das ações de extensão junto aos discentes. Atualmente, curso Ciências Contábeis na UFPB, estou no quarto período. Na terceira questão, pergunta-se sobre a exposição à ação. Quem foram as pessoas ou participantes envolvidos internos e externos? Bom, o projeto tem como coordenadora uma docente efetiva do Departamento de Finanças e Contabilidade do CCSA. Conta também com a coordenadora adjunta, docente efetiva do Departamento de Ciência da Informação do CCSA, com a colaboração de dois estudantes bolsistas e três voluntários, além de toda a comunidade dos extensionistas do CCSA da UFPB, professores, técnicos administrativos, com participantes externos. Na letra B, pergunta-se sobre as adaptações que foram realizadas para a execução durante a pandemia. Os trabalhos foram adaptados e intensificados para o trabalho por e-mail, pelas redes sociais e pelo WhatsApp, através dos grupos de comunicação. Na letra C, quais as atividades foram realizadas? Criação de cartilhas com tutoriais para docentes e discentes, criação de canal no YouTube com soluções pertinentes à academia com tutoriais gratuitos, newsletter bimestral, atividades administrativas desempenhadas mensalmente, atendimento aos discentes vinculados a projetos de extensão, divulgação dos projetos através das redes sociais e grupos do WhatsApp, e por fim a criação de um blog para divulgação de artigos, eventos, simpósios, cartilhas e editais. Na letra D, qual o local de realização do projeto? Bom, está tudo sendo realizado por meio virtual. Letra E, qual projeto foi executado? Ou seja, como é a metodologia? Bom, nosso projeto ele tem três eixos temáticos para a sua execução. Primeiro, administrativo, acompanhando os prazos previstos em edital, recebimento e envio de documentação à equipe dos projetos e plantão de dúvidas. O segundo eixo, divulgação, realizada através das redes sociais, da newsletter e do blog da assessoria de extensão. E por fim, o terceiro eixo, a integração, que é promover eventos como palestras, mesas redondas, simpósios, para compartilhar ideias e experiências dos projetos vinculados ao CCSA. Todavia, em virtude do período de pandemia, os encontros presenciais foram realizados tudo virtualmente. Letra F, como a equipe do projeto dialogou com o público-alvo? Bom, através de um canal disponibilizado no WhatsApp, onde é possível estabelecer um contato direto com os bolsistas e pelo e-mail da assessoria de extensão. Letra G, quais os resultados alcançados pelo projeto neste ano? Todos os objetivos do projeto foram alcançados, que são eles: o desenvolvimento das atividades administrativas, que é manter um diálogo com as equipes extensionistas do CCSA e conseguir realizar as divulgações do centro. Letra E, H, qual a contribuição do projeto no enfrente à problemática que vem atuando? O projeto contribuiu mantendo contato amplo com a comunidade externa, com a PROEX, os extensionistas e com os coordenadores dos projetos. Na quarta questão, para falarmos sobre o compartilhamento de experiência, o aprendizado obtido através da vivência junto ao projeto nos permitiu aperfeiçoar a comunicação interpessoal, estabelecer novas parcerias para a divulgação dos conteúdos informativos relativos à comunidade acadêmica e a descoberta de novas ferramentas para o exercício das atividades administrativas e criação de conteúdo digital. Assessoria de Extensão do Centro de Educação, CE em Movimento, área temática, Educação.
A assessoria de extensão do Centro de Educação, o objetivo é dar visibilidade às ações de extensão desenvolvidas no centro, fornecendo suporte primordial para a propagação das atividades extensionistas. A nossa metodologia é composta pelo diálogo com os coordenadores extensionistas para atender às suas necessidades, utilizando ferramentas síncronas e as tais como WhatsApp, Google Meet, e-mail, etc. Como também divulgação de mais de 70 ações de extensão nas nossas redes sociais. A nossa equipe é composta pelas estudantes extensionistas Mariana Medeiros Toledo, voluntária, Maria Eduarda Alves Andrade, bolsista, Mônica da Mota Fonseca, também voluntária, e a bolsista Jéssica Kelly Jeremias. Contamos também com os parceiros internos professora Késia Villafor Furtado, coordenadora do projeto, Maria da Conceição Gomes de Miranda, coordenadora adjunta do projeto, e o servidor técnico-administrativo Pablo Norato Nascimento. Devido à pandemia de Covid-19, algumas adaptações precisaram ser feitas para cumprirmos com as medidas de isolamento social. Atividades que eram realizadas presencialmente se tornaram 100% online. As mídias sociais se tornaram uma grande aliada nesse processo. Através delas, são feitas as divulgações das ações realizadas, como também os informes. O projeto desenvolveu o Sextou, a criação de um fórum que é realizado todas as sextas com publicações via Instagram, com mensagens motivacionais, interativas e descontraídas, como medida de apoio psicológico. O projeto realizou a produção de um e-book para a divulgação das ações de extensão que foram desenvolvidas pelos projetos dos editais ProBex, Flex e UFPB no seu município do ano de 2019. Comunicação burocrática. O projeto é ponto direto entre coordenadores extensionistas e a coordenação da ProEx. Atividades administrativas são feitas, como o envio mensal da frequência dos bolsistas, substituições dos bolsistas e o suporte para os projetos no período da realização do Enex 2020. Foi feita uma pesquisa minuciosa de projetos cadastrados no CIGAA para a criação do catálogo dos projetos de extensão assistidos pelo Centro de Educação, uma divulgação de todas as atividades realizadas pelos projetos dos editais ProBex, UFPB no seu município e FUEX do ano de 2020. A assessoria de extensão também busca estimular os projetos para que esses registrem as atividades realizadas nas suas redes sociais, para contribuir no alcance de um público maior e também como forma de divulgar os seus resultados. Reuniões mensais com coordenadores e bolsistas são realizadas e em seguida é divulgada em nossas redes sociais as fotos e os pontos mais importantes que foram discutidos durante as sessões, buscando manter uma maior transparência com todos os envolvidos. A ESCE em Movimento tem como público-alvo todos os projetos assistidos pelo Centro de Educação, sendo 36 projetos do edital ProBex, 26 do edital FLEX e 8 do edital UFPB no seu município. Ao colaborar com os projetos assistidos pelo Centro de Educação, o projeto contribui para o alcance dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, citados pelos coordenadores em suas ações, sendo eles Saúde e Bem-Estar, Cidades e Comunidades Sustentáveis, Igualdade de Gênero, Redução das Desigualdades, Educação de Qualidade, Paz, Justiça e Instituições Eficazes e Parcerias e Meios de Implementação. Dialogamos com os mais diversos projetos e profissionais de diversas áreas, tendo contato com diversos temas, tais como comunicação, educação, justiça e direitos humanos, cultura, saúde, trabalhando assim a interdisciplinaridade e a interprofissionalidade. Inclusive, a nossa integração é bem diversificada, contamos com extensionistas de cursos como pedagogia, pedagogia do campo e relações internacionais. Alguns dos nossos resultados: reuniões com os assessores, reuniões com coordenadores de projetos concluídas, construção do e-book, produção do catálogo, criação de informativos em mídia, apoio tecnológico aos coordenadores e bolsistas, entrega mensal das frequências dos bolsistas para o BEX e o FPB no seu município e a prestação de assistências diárias. O que nós extensionistas aprendemos? Trabalho em equipe. Enquanto extensionistas, percebemos que mesmo com o cenário adverso, o trabalho em equipe ainda é a melhor forma de se enfrentar qualquer problema. Mesmo distante, a experiência extensionista fez com que pudéssemos conhecer novos projetos, o que possibilitou a relação com a interdisciplinaridade e interprofissionalidade diante de uma crise sanitária. O nosso sentimento é como fazer parte de cada um dos projetos que participaram desse ano de 2020. Sem dúvidas, contribuiu significativamente com a nossa formação. E nos sigam nas nossas redes sociais. Lá vocês podem encontrar um pouquinho de cada projeto que fizeram parte desse ano de 2020. Assessoria de Extensão do Centro de Educação.
Música